Você conhece o nirá? O nirá ou cebolinha chinesa é uma planta originária da Ásia e também muito consumida na culinária de alguns países asiáticos. Ela se parece um pouco com a tiririca, mas é um tempero delicioso. O gosto lembra uma mistura de alho e cebola. Aqui no sítio nós já temos esse pezinho há alguns anos. Usamos ele para temperar feijão, refogados e omelete. Você comeria nirá?